Te amarei suavemente, como neve clara a escorrer pelos rochedos, docemente como a brisa a tocar os galhos de uma árvore. E cairei sobre teu corpo mansamente, como a folha em outono toca o chão. Te amarei meigamente, meus lábios tocarão a tua pele, como o canto de um pássaro vaza às manhãs. Sorrateiramente, como o chuvisco antes da chuva cair. Te direi palavras dóceis, e no momento oportuno levitarei, e sentirei o peso de tua alma sobre a minha carne. Te amarei simplesmente, como a chita que cobria o teu corpo escultural, e dissolverei meus beijos por todo ele, como se fosse um cubo de gelo a sucumbir perante o fogo que dele sai. Quero amar-te por noites e noites, dias e dias, horas e horas, e a cada vez mais, a cada minuto que qualquer instante me possa ofertar. Quero amar-te ao abrir e fechar os olhos, a cada batida de meu coração, a cada gesto de minha mão, a cada sopro de minha voz. Quero amar-te.